com que eu tô, galera. O Canon Bolt, galera. Assim, o Canon Bolt do Ben 10, galera. Assim. Não sabia. Ali, galera. Vocês estão vendo isso? Olha! Caraca, mano! Já era. E a polícia não veio? Explodiu os bagulho que ela não veio. Ó, e também ela, ele faz isso aqui, galera. Ó. Ó, olha isso aí. Caraca! Nossa! Ó! Caraca, Canon Bolt é da hora, galera. Você entendeu, velho? Nossa! Canon Bolt é muito forte. A carona do bicho, ó. Um demônio por completo. Ali, ó. Você tinha que apanhar. Ó, vai lá, vai lá. Nossa, olha. Nossa, aquele lá nos carros, cara. É galadrão. Tá vindo aqui, ó. Vem cá, polícia. Nossa. Vem cá, polícia. Vou pegar você, vem. Vem. Peguei ela. Então ele é? E assistiu o Ben 10 aí, hein? Eu já assisti, cara. Já assisti. É. Nossa! Caraca! Quebrar as pernas do guarda, já era. É mentira! Demora um pouquinho mais coisa, ó. Se a gente vir aqui, ó. Pular. Segura o de trás, ó. Pega ali. Ah, não. Fugiu. Não. Olha lá, bateu. Nossa! Pode voltar aqui, cara. Volta aqui. Ah, fugiu, galera. Fugiu, cara, mano. Ah, galera, ó. Ah, é? Galera, ó. Morreu. Ou ela tá fazendo barulho? Não sei, galera. Não escuto nada. Nossa! Mano, olha isso. O guarda sobreviveu ainda. Os dois ali, ó. Meu Deus, cara. Tá... Os dois saíram ali. Toma, caminhão, vai. Deus, tá voando tudo, galera. Toma, caminhão. Canon Bolt, a corona dele, galera, ó. Vamos lá. Pega aí. Eu destruí o helicóptero. E por que tem um OVNI voando? Vocês viram isso? Apareceu um OVNI ali. Vocês viram isso, galera? Toma! Caraca, o carro ali! Vocês viram isso? Carro. Nossa, cara! Ô, caminhão aqui, ó. Que isso, cara? Esse carro nunca vi no GTA, galera. Não sabia que tinha trailer no GTA. Vem cá, vai lá pra praia, ó. Vai lá pra praia. Vai lá pra praia curtir! Nossa, ele foi pra água mesmo, olha ali! Já era. Gritinho dele, galera. Gritinho de... O pulão dele, galera. Da hora o pulão dele. Pra ver se a polícia... Será que ele entrou num carro, galera? Eu tô curioso pra saber. Será que ele entrou num carro, mano? Isso é bizarro se ele entrar. Ele entra? Não. Que é? Meu Deus, galera, olha isso aqui! A few moments later. Nossa, galera, caiu um monte de avião! Mano, do nada caiu um monte de avião, galera. Vocês viram isso aqui? Mano, explodiu do nada, galera. Sério, do nada, meu. Olha, o caminhão loucão. A few inches later. Que isso, cara? Mano. Tá aparecendo um monte de avião aqui, galera. Que isso, mano? Os aviões estão tudo caindo. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Os aviões estão caindo, mano. O que tá acontecendo aqui, galera? Não sei. O que tá acontecendo no GTA, galera? Não tô entendendo nada. Mano, tá travando um pouquinho aqui. Bom, galera, ó, olha onde a gente tá, mano. Estão vendo isso, galera?
Já tá carregando um pouquinho, galera. Olha aí. Mano, a gente tá na base militar, galera. Mano, vai começar a loucura, galera. Vamos ver. Vamos, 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 know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. OG boy. Day we hustle, but the night we. OG boy. Know that they ride or die. I'm a OG boy. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Onde vai cair, galera? Nossa, caiu lá em cima, cara. Olha os guardas aqui, ó. Sei lá. Ele pega? Não. Mano, ele pegou. Olha o avião que ele pegou, galera. Olha o avião. Olha o tamanho do avião. Mano, o Cannon Bolt é gigante, cara. Ele... Mano, daqui a pouco ele vai pegar um dirigível, galera. Tô olhando. Ó, vamos jogar ali, ó. O avião, o avião. Oh, não. O avião vai bater no prédio. Nossa, cara. Que de nada. Tem mais um avião aqui? Ó, vamos pegar esse aqui, galera, ó. Mano, cadê os tanques, cara? Vai lá! Ô, cara! Nossa, um caminhão! Mano, caraca, nem explodiu. Cadê os tanques, galera? Tô achando muito estranho que da última vez que eu vim aqui deu os tanques. Cadê, galera? Mano, não sei não, galera. Não sei onde tá os tanques. Mano, olha isso aí. E agora, galera, vai ser a surpresinha que eu vou mostrar pra vocês, ó. Mano, muito da hora, né, galera? Da hora mesmo. Ah, aqui os tanques, ó. Apareceu finalmente. No final do vídeo aparece os tanques, galera. Olha aí, ó. Toma, tanque. Vem cá, vem cá, vem cá. Toma aí, tanque. Peguei você. E agora, o que você vai fazer, hã? Cadê um avião? Ó, de raiva, eu vou explodir tudo. Aqui, ó. Aviãozão. Nossa. Uou. Aí, galera, explodiu um tanque, cara, finalmente, pra finalizar o vídeo. Agora, galera, ó, vamos fazer aqui, ó, ir muito rápido, voa rápido, voa rápido. Agora voa! O avião! O avião! Galera, olha aí, mano, ó, olha isso aí, galera. O Cannon Bolt, galera, essa era a surpresinha, galera, o Cannon Bolt, mano, ele brilha no escuro, galera, assim. Alguns pets, galera, daqui uns dias aí que vocês vão ver, eles vão brilhar no escuro, velho, olha aí, ó. Que da hora, mostrei de frente, olha aí, ó. Bem massa, galera. Tá brilhando no escuro, cara. Bem massa mesmo, adorei o pad, galera. Ficou muito bom. Olha aí, ó, olha a foto gigante, galera. Que da hora, parque do GTA. Bem da hora, de noite, né, mano. Olha essa roda gigante lá do filme do Chuck, né, galera. É, bem da hora. Inclusive, galera, vai ter a parte 2, mano. Fica aí, daqui uns dias vai ter a parte 2 do Chuck, mano, ó. Olha isso, ele bugou, galera, ó. Vou entrar na roda gigante, ó. Caraca, que bizarro. Então, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o likezão, galera. E olha só, mano, vou mostrar. Opa, peraí. Vou mostrar aqui, galera, ó. Ó, peraí, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Mais de perto aí, ó. Oh, muito da hora, né, galera? Bem top mesmo ali, mano, ó. Bem legal, galera. Eu gostei muito do pad, galera. E é isso, mano.
espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele likezão. Olha aí, galera. Mano, da hora, ó. Caraca. Agora vamos ter pra finalizar, galera, ó. Olha aí, galera.